Durante o patrulhamento com a força tática do 22º Batalhão, nossa equipe se depara com quatro indivíduos em atitude suspeita. E ao serem abordados, vejam os crimes que eles cometeram. Bom dia, você fica aqui. Mas o foco é o maluco de boné azul. Tá me vendo? Hã? Aquele de vermelho ali? Olha, tá andando lá na calçada lá. Eu de perturbação, você tem som alto. Divisão, um som vivo aí. 460, 460 Talão. TDR é uns 25 minutos, TFL. É os três que tá parado lá. Aqui? TFL, TFL. Os três ali, aqui? É. Boa noite, senhor. Toma na cabeça, três aí. Toma na cabeça, papai. Quem é, papai? Larga. Vira de frente aí, tira o boné, coloca a mão para trás, abre as pernas. Alguém já teve problema com a justiça aí? Delegacia por algum motivo? Já. Você? Qual o BO, tiozão? Porte de arma ilegal. Porte de arma? Quando que foi isso aí? 2000. Qual dois de lá, você quer? Com você. Carrega aí, vai lá. 2019, tá devendo ainda essa cadeia? Não. Já era, já pagou? Já. Só tem esse BO só do porte de arma? Só. Só? Nada que você só faz o que eu mandar, meu. Entendeu? Calma. Devolvendo da irmã na parede. Familiar, viu? Não sei, nada de droga, nada. Não tem nada. Tem novidade, novidade. A pessoa 3, 2, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3,
Você faz uso de droga? Você tá com seu documento aí, né? Pega ele aí. Tá? Cadê o documento? De operação, seu nome. Aí. Foi no A 37, anote por gentileza na rua Altinho, Tognelli. Vamos embora, Altinho, Tognelli, tem a gente perturbação de lá do Bill Levin. Lá vem. Você tem que encontrar o instante. Vai lá. 37 minutos, aqui, ó. Emerson. 4-0-4-0-4-0-3. Depois de fazer a consulta criminal e verificar que nada mais deviam, os quatro foram liberados e a Força Tática continuou com o patrulhamento durante a noite. Diretor Elias Júnior.